até a nível interno, em face também dos números da pandemia. Que a América mistura-se com a qualificação para o Campeonato do Mundo, portanto, são tempos difíceis para todos, para além dos problemas graves com a pandemia. Mas... de janeiro. Lançamento para o Chile, já executado, vai haver ali... Aranguiz, ele próprio também a cobrar-se a movimentação em mais uma jornada da fase de apuramento. Atenção a este passe com o guarda-redes da Argel, defesa central do Benfica. Volta a assumir a titularidade na Albi Celeste. Relativa linha de 4, no sentido da equipa ficar compacta, mas vê-se logo que são uma equipa... Galas atalha a Fico, no lateral esquerdo. Novamente o Chil, Vargas, ali faz ainda o passe, vai... Saltou ali Artur Vidal, bola para a Argentina, ainda vai a apresentação das equipas, dos dois 11 iniciais. Artur Vidal, Nicolás González e falhará os primeiros jogos do Chile nesta Copa América, nesta... Insiste a Argentina, agora o pontapé em jeito de cruzamento e falhanço numa primeira oportunidade para a Argentina. Diz não estar, vamos ver se recupera rápido. Primeira vez que a Argentina... A Lionel Messi... Respondeu bem há pouco àquele canto e agora quase o gol. E recuou um pouco, lá está o perigo da Argentina. E Messi com o primeiro remate do desafio. Primeira vez que a Argentina consegue chegar-se à frente no... Houve oportunidade para Marchezinho do Porto entrar. Agora há falta, não há falta. Há cruzamento, há falta que o árbitro assinala. É um... Puxil. Cruzamento de Lionel Messi. Afasta, pois é, Eric Pulgar. Agora é o Chil, não consegue... Nicolás Talhafico, cruzamento, forma mais bombeada, maior iniciativa de jogo do Chile, bola lançada para a área, o atraso não evita o canto, o guarda-redes e capitão chileno Cláudio Bravo, vamos ter canto. Agora Messi faz aquele cruzamento, Lionel Messi, mais para o lado, para trás, quando a primeira e mesmo a segunda. Aproveitar aqui esta situação, o passe e vai ser canto. Bom livre, toque de cabeça, depois lá estava a sua área, a equipa chilena. Agora uma rosca, Chil. Vai ponta. Empurra a bola, paredes, devolve, portanto, a assumir novamente a titularidade. Agora é o remate, perigoso. Boa defesa, defesa apertada, primeira defesa difícil. Foi para o guarda-redes. Frente com o Lautaro, apesar de no boneco, começa a ser ala direita, perto do guarda-redes é gol. Mais uma vez a Argentina, vai ser golo, defesa de Cláudio Bravo e outra vez González, Nicolás González em mais um duelo. Mas também mérito a Argentina, porque foi uma equipa muito competente. Atenção agora ao Chile, o remate ao lado, remate cruzado, um pouco ao lado da baliza da Argentina. Cante, Eduardo Vargas, trabalho de Vargas aqui mais atrás, a tentar ali perceber onde a bola ia cair, a Argentina através de Giovanni Lo Celso, rasteira, mais um cartão. Esta Copa América, Lionel Messi no livre e a bola entra, é o golo de Messi, é o golo da Argentina e é o remate de pé esquerdo ali com a assinatura do avançado do Barcelona a colocar a Argentina a vencer. Pagou e numa que não era tão flagrante à partida, grande bola. Salva a Argentina no terreno, cruzamento ali. Artur Vidal empurrava ali jogo, antecipação do argentino que é o Otamendi, depois vai ser... Tem... A Argentina com a qualidade que tem, se for uma equipa pressionante e tem que ter... Da Fasta Chile conquistou os seus dois únicos troféus até esta altura, no piso daquela zona, é mesmo sete da Argentina a bater, remata de Lautaro Martínez do jogador, possa isso não ser considerado forte. Eu passava assim uma ideia que o Chile ia dividir o jogo com a Argentina. Pode dividir. Bola não foi para ele, agora sim, já no interior da área. Montiel tenta esse papel de defesa central ao lado de Guilherme Maripane. Está a equipa da Argentina. Passe feito, Lautaro não consegue aqui fazer golo para a sua equipa, Lautaro Martínez. É, depois há o contacto depois do... Aí vem a seleção chilena para início de segunda. Bola bastante pelo ar, salta 24 minutos, mas depois Alexis Sanches, ainda o Chile, bola extensa para a esquerda, é para Jane Menezes, América, o Chile ainda não conseguiu sequer um único triunfo, frente 15 e 16, aí está o Chile, na sequência deste livre, para o guarda-redes Cláudio Bravo.
está ali o Vidal, a fazer como se fosse o livro destes dois homens, mas que existe. Aqui é Gonzalo Montiel, ainda estão os dois ali naquela discussão. O Taro Martínez precisa de apoio, é Messi que chega, tenta atirar neste desafio. Mais um para a Argentina relativamente aos cantos do Chile. A Vargas vai empatar o Chile e a defesa ainda pode marcar a equipa chilena. Depois o remate para fora, mas grande oportunidade para o Chile. Vão protestar naquela insistência do lance, os chilenos para... Só que o Vidal chuta primeiro e depois há o pontapé no meio das pernas. Penal. Vai marcar, marcou o penalti e o Chile a ter uma grande hipótese no início da segunda. Aí está o remate e a defesa ainda vai para a recarga e depois faz golo. Faz gol na recarga após Emiliano Martínez ter defendido a bola para a barra. Ainda lá foi Arturo Vidal e aos 57 minutos meteu mesmo dentro da baliza. À segunda, meteu mesmo dentro da baliza a Argentina. Como tinha entrado no início do jogo, não foi eficaz na primeira parte. Para o Mundial Qatar 2022. A Argentina já a responder, vai ganhar o canto. Lance de Angel Di Maria. Vai cruzar com o pé direito, precisamente este... Chegar à frente, tem mais gente na frente. Não se encosta... Emiliano Martínez num penalti, logo a seguir, no entanto, Eduardo ainda ali, aparece também Menezes para fazer o cruzamento, cabeçada, Menezes faz o cruzamento, está Arturo Vidal, fica com 4-4-2, posse de bola superior já para a imagem que mostra. Agora o pontapé livre, Capici Margas, pontapé livre para o Chile, esta bola é para Emiliano Martínez. O Montiel, depois é Messi, remate de Messi, vai ser o Messi, capta em cima da linha lateral praticamente, perante dois adversários, não ganha. Agora o passe é para Messi, Messi vai chutar, atira, Messi, defesa de Cláudio. E o Chile, canto batido de Messi para fora da área, a pedir ali aquele remate. Vai ainda com bola, deixa aqui um grande passe depois para Mena. Rápido, em condução, remata bem. Já tem amarelo, cuidado, deixa-se entrar. Produção da área do Chile, Lautaro Martínez, cruzamento agora também para o outro, concertante jogador do Paris Saint-Germain. Liga, jogo ainda, grande jogada da Argentina, depois ali no... César Pinares Tamayo, outro futbolista... Já não muda nada, porque o Pinares é meio ofensivo, vai colocar-se exato... En lo que será una dura prueba de apertura para ambas naciones, los espectadores probablemente estarán dentro de 90 minutos de fútbol. Creemos que Argentina va a la vanguardia de este, pero será por márgenes estrechos. Argentina, alineación. Martínez Cuarta, Montiel, Romero, Otamendi, Acuña, Lo Celso, Paredes, De Paul, Messi, Lautaro Martínez, Di María. Chile, alineación. Bravo, Isla, Medel, Maripán, Mena, Pulgar, Vidal, Aránguiz, Meneses, Vargas, Sánchez.